para Montana. É claro que eu quero, Greta. Sou dura na queda. Foi um bom começo. Até a próxima aula. Tchau, senhora Débora. Gostei de ver, Norinha. Apanhou lindamente, como uma rainha, de cabeça erguida. Ainda falta um pouco de técnica, sabe? Acho que os movimentos estão, assim, digamos, meio sujos. Mas o conjunto da obra foi muito divertido. Já já você vai estar apanhando como uma profissional. Pode deixar que eu vou melhorar. Sogrinha. Adoro gente persistente. Então se prepara, porque a próxima que vai levar uma surra gloriosa é você, sua velha decrépita.